Sejam bem-vindos. Estou sentado aqui, pegando um pouco de vento, tá uma sombrinha agradável. Acabei de almoçar, hoje eu vim fazer um portão aqui no sítio. E é o seguinte, pessoal, podem notar aqui do lado, eu estou num barranco e nota que tem muita samambaia. Você que comprou um sítio, você que tem um terreno e está começando agora a plantar, está começando a conhecer a tua terra, samambaia é uma planta que vai indicar que o teu terreno é ácido. Ou seja, o potencial hidrogeniônico, o que é o potencial hidrogeniônico? É o pH, é o que vai medir se tua terra é ácida, neutra ou alcalina. Quando tua terra está mais ácida, começa a surgir muita samambaia. Então, se no teu terreno tem bastante samambaia, pode ter certeza que o teu terreno é ácido. A maioria das plantas não vão gostar desse terreno, algumas sim, algumas não. Samambaia é uma delas. Agora, para você plantar algumas coisas, você vai ter que corrigir. Então, isso é com o tempo também, fui aprendendo desde o começo, antes eu não sabia, alguns cursos, alguns vídeos a gente vai aprendendo e vai tendo noção, só de olhar a gente já começa a imaginar, já começa a saber mais ou menos como funciona. Foi assim que a humanidade evoluiu, certo? As pessoas iam observando, iam anotando, iam estudando e iam tirando a prova sobre essa tal informação. Beleza? Se você gostou aí dessa dica, deixa aquele like, comenta aqui embaixo se no teu terreno tem samambaia, eu quero saber. E se você não é inscrito ainda, se inscreve no canal porque tem mais de 340 vídeos como esse para te informar aí de graça. Esse é o intuito do canal. Eu me chamo Miguel e até um próximo conteúdo.